And be very welcome, people from Tebas. É nóis, tamo junto, sempre junto, misturado, jamais enrolado. Vamos nessa, que é burra beça, galera. Já tá chegando, tá começando a nossa liveona, mais uma liveona. Essa não é tão liveona assim, é uma live um pouquinho mais comedida, tá? Me diga se o som tá bom, me diga se tá de boa, se você está me ouvindo, pra gente poder começar sem enrolação. Você sabe que eu detesto enrolação, odeio enrolação. Nada pior que um enrolão, só um professor enrolão. Professor enrolão, a gente não perdoa, não é verdade? Vamos lá. Deixa eu ver aqui, eu queria jogar uma musiquinha pra gente poder ouvir junto, deixa eu ver se consigo. Jogar o meu querido Lucrembo, deixa eu ver aqui. Vamos tentar jogar Lucrembo, eu não sei a última vez, eu achei que tava indo música e não estava indo música coisíssima nenhuma. Dessa vez eu não sei, deixa eu ver, ó, silêncio. Peraí, acho que tem que mudar alguma coisa aqui. Ah tá, acho que já entendi o que tem que fazer aqui. Eu tenho que mudar pro Virtual Voice Meter Input. Agora acho que foi. Eu estou ouvindo música. Vocês estão ouvindo música? Me fala se tá ouvindo música aí, porque... deixa eu ver aqui. Se tá boa também, porque eu acho que tá filtrando a música. Só me fala isso pra poder começar aqui. Tá uma musiquinha, né? Agora, ela tá boa ou tá zoado o som? Deixa eu ver aqui, porque eu não tô olhando o chat, mano. Se eu olhar o chat vai ser difícil eu saber. Deixa eu ver se tem chat aqui. Então, alô. Me dá um alô se tá de boa a música. Você que tá aqui no YouTube, no Instagram não tá vendo nada. É só aqui no YouTube que dá pra ver a musiquinha, tá bom? Me dê um alô, pode ser pelo WhatsApp mesmo, se tá de boa a música. E a gente começa, meu povo. Vamos lá, a gente tem muita coisa pra falar. Muita coisa pra falar, de verdade. Agora que eu entendi que, na verdade, o pessoal tá vendo a minha tela preta, ainda não viu no começo. Bom, meu povo, então eu vou começar. Me dá um alô se tá tudo bem com o som. A gente começa agora entrando com tudo neste livraço. Livraço, livro absurdo. Vou até aqui abrir o meu Kindle pra gente começar a conversar. Meu povo, a gente tá de frente com simplesmente uma das maiores obras-primas. Simplesmente obras-primas da nossa literatura brasileira contemporânea. Eu sou um fã de carteirinha desse livro. Há anos usei em sala de aula e eu tô muito feliz que a FUVEST adotou este livro. Como nós de fato temos muito, cara, muito a conversar, e a gente não tem tanto tempo, eu realmente não vou ficar de enrolation, tá? Deixa eu abrir aqui meu Word para fazer anotações preliminares. Esta aula está nos slidesons, tá bom? Ela não está aqui no Word, mas não está em formato Word, não vou escrever tudo, tá bom? Eu vou, de fato, pelos slides, mas ainda assim, é importante que a gente primeiro converse. Nós estamos de frente, portanto, galera, com um livro absurdamente foda. Este livro que se chama-se, então, Dois Irmãos. Este livro que foi publicado, então, por Milton Hatum, se não me engano, tá? O ano é 1998, vou confirmar aqui já com vocês. Abro o meu Kindle pra isso, mas seja como for, é um livro absurdo. Logo no início, você tem a informação de que ele fez esse livro com uma bolsa VIT. A bolsa VIT é o seguinte, era um milionário que tinha morrido, deixou uma grana fodida, uma grana foda para obras de arte. E essa bolsa VIT, ela financiou muita coisa boa, tá? Muita coisa boa foi produzida. O Milton Hatum vai produzir seus Dois Irmãos, então, com uma bolsa VIT de literatura. Quem é Milton Hatum? Milton Hatum é nosso escritor vivo. Na minha opinião, cara, ele é, sem dúvida, o nosso maior romancista vivo. Eu não acho que exista hoje um romancista de peso maior do que nosso queridíssimo Milton Hatum. O Milton Hatum, cara, ele tem, entre várias obras, esta que é, na minha opinião, a sua maior obra. Por vários motivos, é uma obra simplesmente magistral. Curto e grosso, o nosso queridíssimo Dois Irmãos. Vamos ver aqui no Kindle. Eu tenho os slides prontos, tá? Mas eu gosto sempre de abrir o livrinho com vocês. Deixa eu só abrir aqui o meu Kindle. Deixa eu deixar ele... tá no tamanho errado, né? Bem errado, na verdade. Deixa eu dar uma arrumada aqui no tamanho do Kindle. Pronto. Meu povo, é o seguinte. Este livro, cara, ele realmente é um livro fora da normalidade de qualidade, tá? Ele é aquele tipo de livro que sobrevive a qualquer tipo de leitura, tá? Qualquer tipo de leitura pra ele tá boa. Ou seja, meu povo, você pode fazer uma leitura psicanalítica, você pode fazer a leitura que você quiser, você sempre chegará num local muito bom, porque o livro de fato é muito bom. Odeio essa capa que tem a ver com a série da Globo, acho nada a ver, prefiro a capa tradicional, mas aqui está Dois Irmãos do Milton Hatum. De fato, ah não, 1988 é o ano então que ele recebe a Bolsa VIT, o ano que eu nasci. Essa Bolsa VIT, portanto, ele vai dedicar o livro para a Ruth. Bom, temos aqui de cara a nossa epígrafe, mas aqui eu já de fato parto com vocês para a nossos slides, porque tá tudo lá, tá? Deixa eu só ver um negocinho aqui. Se eu consigo sumar. Realmente aqui
Deixa eu ver, cadê na ficha catalográfica? Tá, direitos, tá, beleza, tranquilo. É o seguinte, ah, beleza, ele recebeu o prêmio Portugal Telecom 2006, então, não, por Cinzas do Norte, né, por Cinzas do Norte, beleza, é posterior o nosso Dois Irmãos, tá? Muito bem, vamos começar? Vamos pro nosso slide sons, deixa eu abrir eles aqui pra vocês, deixa eu só dar um F5 aqui pro Fernandão, deixa eu ver se funcionou os slide sons. Vai funcionar já em 3, 2, 1 e já foi cada vez mais rápido no gatilho essas coisas, né, galera? Deixa eu ver aqui. Aqui está, tá no lugar errado, desculpa. Agora foi, funcionou. Muito bem, povo. Deixa eu voltar aqui pro início da nossa conversa, porque afinal de contas, nossa conversa deve partir do início, tá? Você que tá aqui no Instagram, lembre-se que essa live está no YouTube, tá? Isso aqui é só para divulgar, só para você saber que eu estou ao vivo no YouTube. Aqui estamos, então, com o início da nossa conversa, Dois Irmãos de Milton Rato. Para começo de conversa, galera, estamos de frente com um livro que se passa no Amazonas, tá? Esse livro, portanto, se passa em Manaus. Milton Rato é um escritor amazonense. Ele é de Manaus e ele vai ser professor hoje, né, da Federal do Amazonas. O Milton Rato, ele também tem ascendência libanesa, assim como os personagens deste livro têm ascendência libanesa. Este, portanto, é um livro com traços autobiográficos do nosso queridíssimo Milton Rato, beleza? Então, já vou falar sobre isso, inclusive eu fiz uma pergunta sobre isso pra ele quando ele estava na Unesp, na Araraquara. Ó, me fala aí se vocês estão ouvindo a musiquinha. Essa era a grande pergunta da noite, né? A grande pergunta da tarde, na verdade. Se você está ouvindo a tal da musiquinha. Tá mesmo bem de fundinho. Ah, bem de fundinho. Beleza, tá ótimo o som. Yasmin, tá com chiado? Yasmin, fala pra mim se tá com chiado. Isso é muito importante. Yasmin, Gabriela, galera que tá chegando aí, muitíssimo boa tarde. Tá com chiado, Felipe? Tá com muito chiado? Tá, porque se tiver, então eu vou tirar. Tá chiando? Muito chiado? Quanto tá chiado? Fala pra mim. Acho que vocês estão respondendo ainda da música. O foda é o delay, né? Tem um delay até você ouvir o que eu tô falando e eu ouvir sua resposta, ler sua resposta, tem um delayzão. Então eu vou esperar vocês falarem, enquanto isso eu vou conversando, tá? Fala, molecada Luiz, tá heróis. Galera, é o seguinte. Milton Rato, então, vai descrever pra gente uma Manaus muito curiosa, tá? Este é o espaço, então, do romance, vamos lá? O espaço deste romance é um espaço muito peculiar, já que nós estamos falando de uma Manaus que vai se transformar ao longo do romance. Essa coisa, a transformação dos espaços, é uma coisa muito interessante. E esta Manaus que o Milton apresenta pra gente é uma Manaus que começa, então, ela começa num pós-guerra, um pós-guerra que é um momento de dificuldade, é um momento de penúria, tá? Um momento de pobreza dessa Manaus, e há um crescimento, um boom de investimento na cidade durante a ditadura militar. Então, durante a ditadura militar, durante o governo militar, o regime militar, há um investimento muito grande nessa cidade, que ela vai crescer. Estamos falando, por exemplo, do Manaus Harbor, estamos falando da criação daquilo que chamamos de Zona Franca de Manaus, ou seja, estamos falando aqui, deixa eu confirmar se é a data baixa da Zona Franca, porque ele não fala de Zona Franca, tá? Eu estou deduzindo aqui a Zona Franca, mas eu acho que é isso mesmo. Vamos ver, a Zona Franca de Manaus, ela vai ser criação Zona Franca de Manaus. A Zona Franca vai ser criada, cara, em 57, durante o governo Kubitschek, então faz todo sentido, os militares vêm logo depois, durante, portanto, o desenvolvimentismo do Kubitschek, tá? O desenvolvimentismo do Kubitschek. Só um detalhe, vocês estão me vendo porque eu tô com a impressão de que eu tô me vendo aqui, mas que vocês estão vendo o título até agora. Ah não, tá de boa, né? Agora eu vi que tá de boa, tô me vendo assim, beleza. Galera, é o seguinte, essa Zona Franca de Manaus, esse Manaus Harbor, é o momento, portanto, em que o Amazonas vai se abrir para o mundo, para isso chamamos o capitalismo tardio, para o capital estrangeiro, e isso vai ter tudo a ver com a história, tudo a ver com a narrativa, já que um dos dois gêmeos vai se envolver com isso, inclusive com o contrabando de mercadorias. Bom, a essa altura, já está quase na hora da gente começar a falar, de fato, daquilo que temos que falar, ou seja, sobre os personagens, sobre a trama. Galera, é uma trama baseada em dois irmãos, ou seja, o intriga entre dois irmãos. Veja você que é interessante que a palavra gêmeo do alemão, vou até confirmar para vocês falar certinho no translator, a palavra gêmeo em alemão, ela vem do mesmo radical de discórdia. Olha que loucura isso. Então vamos colocar aqui, ó, gêmeo, que eu sou formado em alemão, mas o alemão tá enferrujado, né, mano? Eu vou confirmar aqui para não falar besteira para vocês. Gêmeo, Zwilling, em alemão, vem da mesma origem de discórdia. Vamos escrever discórdia? Olha, desculpa. Gêmeo
é Zwilling, tá? E vamos lá para Discórdia. Discórdia é Zwietracht. Então, a gente tem uma origem semelhante para essas duas palavras. Por quê? Porque parte do pressuposto que gêmeos discordam, que gêmeos brigam, que gêmeos não se entendem. Este romance, na verdade, pode ser encarado... Atenção, estamos ainda nas preliminares, tá? Não começamos ainda, tenho mais de 100 slides com a obra inteira para você, tá? Senta aí, segura. Mas a gente está, basicamente, de frente aqui com uma espécie de releitura de um livrinho machadiano, um livrinho chamado Esaú e Jacó. Esaú e Jacó já foi leitura obrigatória da FUVEST, já dei aula para esse livro, tá? Quando comecei a dar aulas. E este livrinho, Esaú e Jacó, é um livrinho muito, muito capaz, muito interessante, muito bacana, que o Machado pensa sobre a questão nacional. O livro Esaú e Jacó, ele traz, então, a questão bíblica de Esaú e Jacó, mas os gêmeos que o Machado descreve são Pedro e Paulo, um republicano e um anarquista, e eles se odeiam profundamente e não concordam em nada, não conseguem entrar em acordo nenhum a respeito de nada, ok? Bom, professor, mas o Bilton Ratum tem mesmo a ver com o Machadão, Machadão, Machado de Assis? Cara, deixa eu te contar uma história. Quando o Milton foi lá em Araraquara, quando o Milton foi lá na Unesp, tá? Eu tive a chance de fazer algumas perguntas para o Milton. Eu perguntei para o Milton algumas coisinhas, e uma coisa que não foi o que perguntei foi a professora da Unesp, foi, se não me engano, a Silvia Telaroli, tá? Não, ou foi a Ud Baldan, não foi a Silvia Telaroli, que estudava, inclusive, a figura do Caipira. A Silvia perguntou assim para o Milton Ratum. Perguntou para ele, falou, cara, os seus contos são bastante ousados, eles têm uma estrutura muito ousada, eles são contos de vanguarda, enquanto que os seus romances são mais convencionais. Por quê? Explica isso. O Milton virou pra ela. Presta atenção nisso. Presta atenção nessa resposta do Milton Ratum, que eu vi ao vivo na Unesp. Ele falou assim, cara, quando eu li Grande Sertão Veredas, quando eu fechei, eu li a última linha de Grande Sertão Veredas, eu pensei assim, ok, tudo já foi feito. Não tem mais nada para ser feito em um romance. Nada. Olha que loucura. Então, tipo, ele tem um romance convencional porque ele não vê necessidade de renovar e inovar a forma do romance, sendo que ela já foi feita por Guimarães Rosa, olha que loucura. Portanto, o Machadão vai ser... Machadão, desculpa, não. O Milton vai ser mais convencional. Você que está no YouTube, lembre-se que estamos ao vivo no YouTube. Isso aqui é só o skater, só para você ir vendo. Então veja que é um romance de uma estrutura mais convencional. O que não diz nada de bom nem de ruim, apenas ele é mais convencional. E cada um vai ser do seu jeito, não tem nenhum problema, tá bom? Continuando então, já falamos sobre a estrutura, falamos sobre o nosso espaço. E vamos falar então sobre qual que é a filiação, qual que é o tema. O nosso tema vai ser, basicamente, deixa eu aumentar um pouquinho a musiquinha aqui, porque eu acho que vocês estão ouvindo muito baixo essa musiquinha, não estão não? Como é que tá pra vocês? Vou aumentar um pouquinho, tá? Vê se ficou bom. O tema do nosso romance vai ser uma saga de desagregação familiar. Professor, o que é isso? É quando nós descrevemos uma família ser desintegrada, uma família ser destruída. É um tema muito comum em literatura, mas muito comum mesmo. Acontece que o Milton Ratum vai fazer algo muito fora da curva. Ele vai fazer isso em que, galera? Em pouquíssimas páginas, pouquíssimas linhas, tá? Isso não é comum. A Leila Perrone Mosé chama atenção para isso no romance Deite Derramado, do Chico Buarque. É muito parecido. Aqui nós temos pouquíssimas páginas e uma desagregação gigantesca na questão familiar. Beleza? É o nosso tópico. Basicamente, o tema, tá? Vamos lá, então. O assunto, né? O tema aqui, o assunto mais do que o tema, vai ser essa desagregação familiar gerada por quê? Pelo ódio entre dois gêmeos, tá? Os dois gêmeos se odeiam, mas se odeiam num nível insano. É uma coisa louca, tá bom? Eles realmente detestam um ao outro. E aí, cara, consequentemente a isso, consequentemente a essa desagregação familiar, você vai ter outro tema. Eu diria que talvez seja o grande tema do livro. Sabe, tema e assunto, que não é a mesma coisa? Pra mim, o assunto do livro é a desagregação familiar, mas o tema não é esse. Na minha opinião, o tema deste livro é o incesto, tá? Este livro não pode ser lido
fora da chave do incesto. Lembrando, portanto, que nós temos aqui, portanto, esbarramos de cara em questões que tem a ver com Freud. Tem a ver com Freudinho, tem a ver com o quê? Tem a ver com o complexo de Édipo. O complexo de Édipo, essa percepção freudiana, essa percepção do Freud de que a relação incestuosa, a relação entre parentes de primeiro grau, esse é o primeiro grau, é papai, babai e filhinho, tá? E irmão não é primeiro grau, professor, então irmão pode... Não pode, tá? Faz sucesso na sua vida, mas eu acho que não pode, eu acho esquisito. Professor e primo, eu não vou te aconselhar nesse respeito, o que eu posso te dizer seja o que você fizer na sua vida, tá? Que ninguém fique sabendo as porcarias que você faz, seus tios, ninguém, porque vai dar problema. Vai dar problema. E esse é um assunto sério, tá? É um assunto complicado para Freud. Atenção: o incesto, ele não é que ele seja proibido simplesmente. O incesto, a relação entre, no caso, a mãe e os filhos, né? Ele é uma coisa que é da ordem do impossível. Porque as mães tomam na psicanálise uma simbologia, uma acepção do amor absoluto, o prazer absoluto, o desejo absoluto. Ninguém alcança esse absoluto em vida. Isso é uma ficção, uma construção. O incesto, para o Freud, tem a ver com a estrutura psíquica, a proibição, a interdição da relação sexual entre parentes de primeiro grau, está, portanto, na ordem de reconhecer os limites do mundo. Então, você está percebendo que o bagulho é mais embaixo, né, galera? Vem para cá. Nós temos, então, basicamente, nesse complexo de Édipo, nisso que o Freud chama de castração, nós temos duas possibilidades. Nós temos a neurose, que é o comum, é o normal, e temos a perversão, e tem a psicose, que é a loucura, tá? Cara, a neurose, ela é quando o sujeito é castrado, é o sujeito barrado, lá do Lacan. Enquanto que a perversão, ela está ligada ao sujeito que nega a castração. O sujeito que não aceita o crime do incesto, não aceita os crimes, não aceita as leis. Um sujeito que não aceita, portanto... É um fato muito comum na nossa vida, que é o fato de que você não pode, portanto, ter tudo o que quer. A nossa história tem a ver com isso, sobre ter ou não se ter tudo o que se quer. Isso porque nós vamos ter três personagens, tá? São três personagens, vou pegar mais um aqui, tá? E os nossos personagens... Como eu sou burro, eu achei que eu fosse criar um negócio novo de texto e fosse dar certo. Óbvio que os textos são iguais, né? Óbvio que os textos são iguais, não vai dar certo. Bom, então eu vou escrever no mesmo, tá? Vou escrever no mesmo e tá tudo bem. Vamos lá. Vixe Maria. Quero... Vai ter um limite pra esse texto? Não é possível. Que estranho. Tá, vamos jogar esse Freud pra outro lugar? Você não viu nada que eu escrevi, né? Achei que você tinha visto. Bom, vamos abrir uma nova caixa de texto aqui pra gente conversar um pouquinho mais. É o seguinte, nós vamos assistir neste livro. Cara, se você não leu, leia. Esse livro, nossa, esse livro é um absurdo. Esse livro é um petardo. E simplesmente é um livro que mais vale a pena você ler de todos da lista da FUVEST, tá? Esse livro vai te contar a história. Ficou enorme, né? Eu sei, eu já vou resolver isso. A história, simplesmente, de dois gêmeos que se odeiam desde sempre. Por quê? Porque a mãe tem uma predileção muito clara por um deles, tá? Vamos lá, personagens. Nós teremos, deixa eu ver aqui, galera, se alguém reclamou da musiquinha que eu gosto tanto, mas se estiver ruim, eu tiro. Vamos lá. Os títulos estão cortados. Que títulos cortados? Gente, me fala aí, por gentileza, que títulos estão cortados, Yasmin? Acho que estavam e eu arrumei, não foi isso? Acho que eu já arrumei. Acho que você deve estar falando uma coisa que eu já consertei, né? Beleza. Me fala aí se tá tudo certo agora, tá bom, galera? Por gentileza. Vamos lá. Olha só. Os nossos personagens são quem? Primeiro, nós temos um tal de Halim. Halim é o pai dos gêmeos, perfeito? Mas ainda não tem gêmeos, ainda não tem nada. O Halim é um libanês que vem para o Brasil. Cresce meio sem pai,
cresce meio por ajuda de um tio e ele vem parar no Brasil, vem parar em Manaus e se torna um comerciante de relativo sucesso. Só que ele não é bom com grana, guarda grana, ele não tá muito aí com dinheiro não, ele quer viver bem. O Halim vai se apaixonar perdidamente por Zana, essa Zana que é filha de Galib. Esta Zana, que é filho de Galib, que tem um restaurante que basicamente reunia muitos imigrantes ali em Manaus. E aí o Halim começa a frequentar o restaurante, se apaixona pela Zana, decide comprar para ela um chapéu. Este chapéu, entretanto, era meio caro. E aí tem um outro amigo, o tal de Abbas, tá? Esse Abbas fala assim: irmão, para que chapéu? Precisa de chapéu não? Façam os gazais, tá? Então, os personagens são esses. Vamos pensar agora em coisas importantes desse romance. Os gazais do Abbas são fundamentais, são os poemas eróticos que basicamente o Halim vai usar para conquistar a Zana, tá? São poemas eróticos, galera, que ele lê na frente do pai da Zana, e isso garante a pegação, garante que eles fiquem juntos, tá bom? Eles se apaixonam e eles acabam adotando uma tal de Domingas. Quem é Domingas? Domingas é uma indígena. É uma indígena. Isso é um índio, tá? Uma índia órfã. Vou colocar indígena, fica mais certo, né? Indígena órfã, tá? Ela, portanto, perde ali o seu pai, perde a sua mãe muito cedo. Numa tragédia, seu pai morre no meio de uma festa. Ela vai para um orfanato católico. E aí, irmão, a Zana adota essa moça para ser a sua escrava. Sim, é isso que você ouviu. Essa coisa meio escrava, meio da família. Sabe essa relação complexa tipicamente brasileira? A Domingas é fundamental nesse romance, preste atenção nela. Próximo personagem que a gente vai conversar. Vamos falar sobre ninguém mais, ninguém menos do que os gêmeos. Nós temos Omar e Yakub. Basicamente, galera, quando morre o Galib, o pai da Zana, a Zana fica muito triste, fica num luto fudido. E por conta disso, ela fala pro Halim: eu quero três filhos, três filhos. E ele não queria filho, cara, porque pensa num casal que faz muito tchaca tchaca na buchaca, pampara para para, o que você quiser. Nós estamos de frente com um casal hipersexualizado. Os homossexuais, eles são hipersexualizados. Tanto Halim quanto Zana, eles trepam em tudo quanto é canto da casa. Mas trepa embaixo da rede, em cima da rede, atrás do fogão, é em cima da cama, embaixo da cama, uma loucura, em cima da casa, embaixo da casa. Pra tudo quanto é lado, mas sobretudo na rede. O Halim diz muito que a Zana era um demônio na cama. Tudo que ela tinha de certinho, religiosa, católica, no dia a dia, que embora tenha uma ascendência aí árabe, ela tem uma religião católica, tá? Tudo que ela tem de católica, ela tem de fogosa nessa cama, a tal da Zana. E o Halim não queria perder a rede dos amores, não queria que os filhos atrapalhassem o seu rolê, ok? E aí, cara, aí não tem jeito, porque ela tá vendo um luto muito forte do pai. Ela fala: eu quero filhos. E ele arranja três filhos pra ela: Omar, Yakub, depois Hania, tá? Preste muita atenção. Omar é chamado neste romance de caçula. É que nós temos um grande problema. Como assim, professor caçula? Eles não são gêmeos? Então. São, né? Mas pelas leis da física, dois corpos não podem ocupar o mesmo espaço ao mesmo tempo. Então, naturalmente, que vem primeiro um e depois vem o outro, cara. Então, tipo, caçula, caçula, velho. Ele nasceu antes. Quanto? Segundos. Um minuto antes. Não tem a menor lógica. Cara, não tem lógica. Então, veja que loucura. Basicamente, ele nasce antes e por isso ele é o caçula. Mas tem um detalhe: esse caçula, ele fica gravemente doente quando ele nasce. Talvez você conheça uma história parecida. Talvez você conheça uma história de um amigo seu que ficou doente e acabou sendo a vida inteira hiperprotegido pela mãe. Eu conheço história assim, tá? Hiperprotege mesmo, galera. Mas hiperprotege de verdade, ao ponto da insanidade, tá? A pessoa pega uma gripe e a mãe acha que vai morrer, é uma loucura. Isso causa uma predileção pelo caçula.
É claro que essa predileção não vai terminar bem, porque basicamente isso cria um conflito, uma rusga entre os gêmeos. E a consequência disso é que, para dissolver o conflito, o pai decide mandar o filho para o Líbano. A princípio ele queria os dois, mas a Zana fala assim: não, não tem como, caçula não aguenta a viagem. Então o Jacob vai para o Líbano. Certo? Ele vai para o Líbano sem saber falar árabe. Ele vai para o Líbano sem saber nada sobre a cultura do Líbano. Ele é recebido por parentes que, assim, nem queriam que ele voltasse para o Brasil, porque acharam um absurdo. Não é implícito, mas é óbvio que eles acharam um absurdo que o Halim tenha mandado só um e não os dois. Eles não querem mandar o moleque de volta. Mandam ele pro Brasil cheio de uma mala com porra nenhuma. Tinha uns figos secos, umas coisas. O Halim fica puto da vida, porque fala: isso é condição de mandar o meu filho pra cá. Mas basicamente é isso, galera. Ele é mandado de qualquer jeito porque eles estão indignados, eles não querem que ele vá embora. E depois vem a Hania. A Hania, que é a irmã mais nova, perfeito? Só que agora tá faltando um personagem fundamental nessa história. Tá faltando o nosso Nael. O Nael é o nosso narrador. O Nael é o cara que vai contar a história. E o Nael é membro da família. Ele é filho de Domingas. Ah, professor, entendi, ele é filho de Domingas, é considerado da família, mas não é da família, tipo, não é de sangue, é filho da Domingas, porque ela foi adotada. Então, deixa eu te contar uma coisa. Na verdade, ele é filho de Domingas com um dos gêmeos. Começou o rolê pesado. Um dos gêmeos é pai de Nael. Um dos gêmeos teve uma relação sexual com Domingas e, portanto, a engravidou. Qual dos dois? Galera, o romance não diz, tá bom? O romance não diz qual dos dois. Fica, entretanto, bastante claro ao longo da história que Omar é o pai do Nael. Agora, muita atenção. O Omar, ele é o que a gente chama em francês de um enfant terrible. O que é um enfant terrible? É uma criança terrível, uma criança sanguinária. O Omar, cara, ele é um lixão, velho. O Omar, ele vai ser o cara não castrado do rolê, tá? O Omar, ele é um cara incontrolável, só quer saber de mulherada, bebedeira, loucura, tudo que há de errado, dá trabalho, grita, dá show. O Omar é horrível, enquanto o Jacob é um santo. Vou resumir pra você o enredo em 5 segundos e já começo a ler a história. Basicamente, o ódio entre os gêmeos é gigantesco, gigantesco. E aí, então, isso leva a sucessivas crises, até que, então, o Jacob vai para o Líbano. O Jacob volta do Líbano, enquanto que por anos, o seu irmão Omar ficou sendo tratado como filho único e favorito de sua mãe. Ele volta pro Brasil, na hora que ele vai ser recebido, é até estranho, porque o Omar dá um abração na mãe, quase como se ele tivesse voltado. O Omar faz questão de deixar claro que ele é o favorito da mãe e que ele quer a mãe pra ele, e a mãe, de fato, deixa muito claro que o Omar é o seu favorito, tá? Mesmo, tem um favoritismo explícito. E aí, quanto mais eles crescem, mais complexas ficam essas relações, até que o nosso Jacob começa a dar uma noção cada vez mais clara. Ele é traumatizadíssimo pela sua volta do Líbano, de tudo como foi. Ele começa cada vez mais a se aplicar aos estudos e acaba se mudando para São Paulo, onde vai se formar na USP. Você, meu caro Fulvestre, total. Ele se forma na USP, cara. Ele se forma na Poli, na Politécnica. Se forma um engenheiro, um doutor, como se diz no romance. E enquanto isso, Omar só apronta. Até contrabandista ele vira. Então, na hora que ele sobe com uma mulher chamada Paul Mulato, ninguém acha esse cara em toda Manaus. Cara, o Omar dá muito trabalho. Já vou ler os trechos com você, você vai ver. Você não tá entendendo, tô resumindo só. Mas basicamente, a família fica meio puta e fala: não, você vai pra São Paulo pra trabalhar igual seu irmão. Manda o Omar pra São Paulo. O Omar chega em São Paulo, irmão.
além dele meter o louco pra caralho, não fazer porra nenhuma nisso durante o trabalho, ele entra no apartamento do irmão, desenha um monte de pênis, desenha pinto nas fotos de casamento do Jacob. O Jacob tinha se casado com uma tal de Lívia, uma mocinha que era de Manaus, que os dois irmãos eram afins e que gerou uma briga entre eles quando criança. Eles brigam por causa da Lívia e o Omar abre uma cicatriz no rosto do Jacob. E aí o Jacob consegue se casar com a Lívia. Olha isso. Ele sempre ganha do irmão. O Jacob sempre ganha do irmão. E por fim, o Omar some, vira contrabandista, vira bandido. Maior loucura. Por fim, o Omar acaba voltando e o Jacob cada vez fica mais distante da família. E aí acaba, galera. Vai morrendo todo mundo. Morre a Domingas, morre a Zana, morre o Halim. Não sobra nada. Até que num jogo jurídico financeiro, o Omar, o Jacob consegue tirar tudo do Omar. O Omar fica sem nada, o Omar fica na rua. O Jacob se vinga friamente do irmão que tinha destruído a sua família. E ele deixa o seu irmão como um cara da rua, um mendigo mesmo, um andarilho. E a última cena do romance é um encontro de olhar entre o Nael, o narrador, e o Omar, que é o seu pai, ok? Lembre-se você que isso não é explícito, mas é bastante claro. E lembre-se que quem conta a história em toda é esse cara chamado Nael. Esse cara que é filho, né? Mas que não sabe direito de quem que é filho. Bom, esse é o plot, essa é a história geral. Tudo gira em torno do espaço de Manaus e dentro do espaço de Manaus, sobretudo o espaço da venda, tá? Essa venda do Halim, ela é absurdamente fundamental. A partir desse ponto, eu não vejo mais nenhum proveito a gente continuar falando lenga-lenga, senão a gente abrir esse livro e começar então real, oficialmente, a nossa aula. Como que a gente faz isso, cara? A gente começa basicamente a fazer uma leitura dos trechos mais importantes. Vou dar uma passada aqui, ó. Tem slide pra dedéu, irmão. Tem slide pra dedéu. Olha que loucura. Eu separei muita coisa. Nem quer dizer que a gente vai ler tudo isso daqui, mas vamos ler o máximo possível para que a gente possa, de fato, se inteirar desse romance o máximo possível. Começando o nosso capítulo 1, que começa, aliás, antes do capítulo 1, temos o nosso epígrafe, um poema de Drummond, cara. Eu perguntei, foi engraçado, quando o Milton Ratum foi pra Unesp, eu levei meu livrinho pra autografar, eu levei e tava aberto justamente nesse ponto, por quê? Porque eu tinha uma pergunta pra fazer pra ele. Eu levei, fala, Dom Giovanni, é nóis, moleque, tamo vivo no YouTube, aqui é só o delayzinho pra você, só pra você entender o que tá acontecendo. Cara, eu levei o livro pro Milton, falei assim, Milton, assina pra mim, mano, autografa. E aí tava aberto no poema, e eu falei assim, cara, você colocou o poema do Drummond, mas você tirou o último verso, que o poema é: a casa foi vendida com todas as lembranças, todos os móveis, todos os pesadelos, todos os pecados cometidos ou em vias de cometer. A casa foi vendida com seu vento encanado, sua vista de mundo, seus imponderáveis. O último verso é por 20 contos. E aí ele tirou o último verso. E eu falei, Milton, por que você fez isso? E ele falou assim, ah, eu achei que ia ficar meio... Aí eu falei assim, ah, desconstrução. Ele, isso, assinou e foi saindo. Foi engraçado. Quer dizer, último verso, por 20 contos, explica demais a história. E aí, basicamente, ele não quis explicar. Quis só deixar por alto, ok? Então, ao vivo no YouTube, molecada, é nóis. Quem tá aqui no Insta, se quiser colar no YouTube, a live tá boa demais. Vamos começar? Uma prolepse inicial. Chamamos de prolepse esse movimento em que a gente tem um adiantamento de uma cena do final, tá? Um adiantamento de uma cena do fim. E nós temos uma prolepse aqui que conta o estado da Zana. A Zana, então, no final de sua vida, perguntando antes de morrer se os filhos tinham feito as pazes. Olha que lindo esse começo. Zana teve de deixar tudo. O bairro portuário da cidade de Manaus, a rua em declive sombreada por mangueiras centenárias, o lugar que para ela era quase tão vital quanto a Bíblia de sua infância. A pequena cidade do Líbano, ela também é libanesa, que ela recordava em voz alta, vagando pelos aposentos empoeirados até se perder no quintal, onde a copa da velha seringueira sombreava as palmeiras e o pomar cultivados por mais de meio século. Antes da gente continuar, deixa eu falar um pouquinho para você sobre a linguagem deste livro. Como você pode perceber, nós temos uma linguagem que ela é bastante poética. Eu fiz essa pergunta pro Milton Ratum. Você acredita? Eu perguntei pro Milton lá no Honesto de Araraquara. Eu vou te contar o que eu perguntei. Eu falei assim, Milton, você... Porque eu falei pro meu orientador que eu ia perguntar isso.
E ele, um bobão como ele estava, ele falou assim: ah, Bruno, mas eu não acho o Milton poético, eu acho que na verdade ele é muito contador de histórias, é muito narrador. Eu fiquei assim, tá, mas aí eu perguntei: Milton, eu sei que você é um contador de histórias nato, mano, eu sei que você é um brabo, mas eu sinto um certo tom poético nas coisas que você conta. Eu queria que você comentasse isso. Ele falou assim: ah, essa coisa aí da poesia, você tem razão, tem um tom poético que eu escrevo mesmo. Mas isso é porque eu sou um poeta frustrado. Ele falou isso, engraçado, né? E aí eu falei pra ele assim, falei, tá, e outra pergunta, queria saber se foi muito difícil pra você matar a Domingas, que é um personagem maravilhoso, a morte dela é muito triste. Ele falou assim, ó, Domingas, você quer saber se eu chorei? Ele falou assim, não chorei não, mas teve muito grandalhão que chorou, me contou depois. Eu sofri mais pra matar o Halim, porque o Halim pra mim é a figura do meu pai. Uau, que informação bombástica! E ele falou assim, mas aí tem hora que a gente tá de frente com uma página em branco e pensamos, escreva, estamos de frente com uma página em branco. Então quer dizer, ele sofreu de fato para criar e para matar esse tal de Halim. Fala, galera. Porque o Halim é a figura do pai dele, mano. Então realmente ele cria um personagem que é o pai e mata esse personagem. Um negócio bem, bem sinistro, tá? Bom, vamos lá. Volta aqui para os nossos slidesons. Galerinha, é o seguinte. Temos um tom memorialista, poético de sentido memorialista, portanto, que conta para você uma história que já aconteceu. Tem esse tom do sentimento do que foi perdido. E isso, muita atenção, vou fazer umas anotações, tá? Este tom da memória, ele vai ter a ver com o Nael, cara. Por quê? Porque o Nael é esse cara que não tem lugar, esse narrador filho da Domingas, que ele não é nada, irmão. Ele é indígena, mas não é indígena. Ele é da família, mas não é da família. Ele vira professor e escritor, mas ele é um cara que vem de baixo. Então observe você o quanto que o nosso Nael, ele representa aqui esse cara sem lugar. Fala, Jaque. É nóis, mano. Tamo aqui no YouTube. Se quiser colar, cola. Ele representa esse cara sem lugar, ok? Que tem que escrever para achar o seu lugar. Nós pensamos aqui, portanto, no quanto a linguagem, galera, a linguagem, ela é fundamental. Você percebe? A linguagem, ela é fundamental porque ela assume um espaço de ressignificação do ser. Eu me ressignifico através da linguagem. Eu entendo melhor aquilo que eu sou através da linguagem. Essa é a função da linguagem neste romance, meu povo. Muito bonito, né? Então essa vai ser a pegada do personagem Nael, que fica claro desde o começo, quando a gente percebe, fala do Giovanni Heróis, mano, a gente percebe, portanto, que é só pela linguagem que o nosso Nael vai conseguir se encontrar no mundo, entender o seu espaço, o seu lugar como sujeito, cara, porque ele é um filho bastardo, é um filho negado, digamos assim, nem seu pai assume, inclusive, né? Muito bem, aí a Zana tá delirando, ó, eles andavam por aqui, meu pai e Halim vieram me visitar, eles estão nessa casa, ela já tá delirando, cara. E ai de quem duvidasse disso com uma palavra, um gesto, um olhar, beleza? E aí, por fim, o Nael conta que ele encontra ela cheia de titica de galinha jogada no fundo do quintal e que não a viu morrer, que não teve coragem de ver a Zana morrer. E que antes de morrer, ela pergunta em árabe para as pessoas no hospital para que ela não se traísse e para que só a sua vizinha a entendesse. Ela pergunta assim, meus filhos, para que a filha e amiga quase centenária que... Como chama essa moça? Eu vou lembrar o nome dela já, é uma chatonida. Meus filhos já fizeram as pazes? Nunca farão as pazes por sua culpa, Zana, sua safada. Meu Deus, cara, a culpa é dela. Foi ela que estragou os moleques. Foi ela que fez isso, cara. Você entendeu? Foi a Zana super protegendo. A Zana, ela é a grande vilã deste livro, tá, galera? É um engano você pensar que a grande vilã, que o grande vilão seja o Omar. O vilão não é o Omar. O Omar não é vilão, porque o Omar, ele está submetido ao poder da Zana. Essa mãe, não é mãe coruja não, mãe coruja era minha mãe. Isso aqui é um absurdo. Essa mãe absurda e incestuosa, que sente claramente um certo prazer em estar com o filho. Professor, mas tem incesto mesmo? Não, não tem. Ninguém, tem só um, mas não é esse, tá? Tem só um com o Nael, inclusive, tá? Mas calma que vamos chegar lá. Então, essa coisa incestuosa estragou o moleque, tá bom? Vamos começar então
o primeiro capítulo de verdade, que agora foi a Prolepse. Começa com o regresso de Jacob, tá? O pessoal fala Jacob, eu falo muito Jacob, que pra mim isso aqui claramente é Jacó, tá? Jacob é Jacó. Então eu falo Jacob, mas fica à vontade pra falar Jacob, se você quiser. Quando Jacob chega do Líbano, portanto, o pai vai buscá-lo no Rio de Janeiro, o cara vai passar o rabo do meu gato, vai passar o rabo do meu gato. O Dr. John Coltrane, eu estou trabalhando. Desça, John Coltrane, desça, meu Deus do céu. Ele então vai buscar o filho mija no meio da rua, que é um costume, não é brasileiro, mas é um costume árabe, é um costume europeu, mija no meio da rua, maior constrangimento, o filho quase que não reconhece o pai, e aí olha que interessante, aqui eles se beijam, aquela coisa toda, mas eu quero que você preste atenção no fato de que o filho, ele chega perdido, ó. O filho foi da viagem, o pai lamentava a penúria de Manaus, a penúria da fome, quer dizer, o pai tá tentando justificar, assim, ah, filho, tá muito ruim em Manaus, tá com fome, tá não sei o quê. Justificar o injustificável, como se ele pudesse convencer o filho, né, de que tomou a melhor atitude em mandá-lo. Não tomou, foi um absurdo essa atitude. Me fala se o áudio tá bom, se meu microfone tá bom, galera, se tá estourando, que eu tô falando bem alto, tá? Tô falando bem alto aqui. Ah, os gêmeos e Domingas. Ô, Felipe, a Domingas... Fazia 2 anos que a Domingas estava na casa quando os gêmeos chegaram, tá? A Domingas devia ter, por essa época, por volta dos seus 10 anos. Acho que uma diferençazinha aí de uns 10 aninhos no máximo. O que era suficiente para que ela tivesse com os gêmeos uma relação meia de mãe e meia de amante, tá? Ela meio que brinca ali sexualmente com os gêmeos, beleza? Mas, enfim, né? Que loucura. Que é fofo, Gabriela? Que você achou fofo? Conta pra mim o que você achou fofo. Que eu fiquei curioso, que esse romance é fofo. Não sei se foi o rabo do meu gato, se foi o romance. Sei que é fofo, mas é trágico. Seria fofo se não fosse trágico, tá? Muito bem. Vamos continuar. Ele busca o moleque. E aí fala, ó, nenhuma carta, nenhum presente. O moleque veio pelado. Não veio com nada. Por quê? Jacob explicou, em árabe, ele nem fala mais o português direito, que o tio, o irmão do pai, não queria que ele voltasse para o Brasil. Quando o moleque se reencontra com a Zana, se reencontra com a mãe, né, é aquela coisa, ela vai lá, abraça o moleque, né, e só que qual que é o negócio? Ela tá extremamente sentida, ó, meu querido, meus olhos, minha vida, chorando, por que tanta demora, o que fizeram contigo, puta que o pariu, filha da puta, por que que tu mandou teu filho pro Líbano, caralho, qual que é a lógica disso, tá, não tem sentido, galera, veja que ela, parece que a Zana tem uma incapacidade de reconhecer os seus próprios erros, por que que a Zana não reconhece os seus erros, tem um motivo, tem um motivo psicológico, eu já vou te explicar mais pra frente, fica até o fim desse vídeo que você vai perceber qual que é o motivo, tá? Quando ele chega, olha essa frase que forte, agora ele estava de volta, um rapaz tão vistoso e tão alto quanto o outro filho, o caçula, pé, pé, pé. Você percebe que o caçula é usado como medida do Jacob, né? Tudo bem, é natural comparar gêmeos, mas lembre-se que esse gêmeo teve o privilégio de ficar sozinho ali no Amazonas, enquanto o outro estava no Líbano. Ok? Então veja que loucura. É, mesmo cabelo do lado, as mesmíssima altura. Veja o quanto aqui nós temos uma coisa meio chata, né? No caminho, então, do aeroporto até sua casa, ele vai ver vários trechos de Manaus a começar a lembrar. E o pessoal começa a perguntar assim, o que que foi? Arrancaram a tua língua? Ele lá, não, baba. Ele já tá falando meio árabe aqui. Olha que loucura isso. Sem tirar os olhos da paisagem. É nessa hora, então, que ele tem alguns flashbacks importantes, sobretudo este flashback com essa moça Lívia. É uma grande briga que ele vai ter com o irmão, uma briga feia, que o irmão abre a cicatriz no rosto dele e essa cicatriz fica como marca. Portanto, galera, se fosse pra gente definir então o que que é o Jacob é um personagem traumatizado, profundamente traumatizado. O Jacob é traumatizado dos pés à cabeça. E esse trauma começa com a sua ida para o Líbano. Antes, né? Antes da preferência que a mãe dá para o outro e na briga. Mas no Líbano é aí que fica muito evidente, né? Então nós temos aqui, cara, um personagem que vai ser profundamente traumatizado,
que vai ser esse Jacob, tá? O Jacob, se tem um significado pro Jacob, é o trauma, tá? O Líbano pra ele é um trauma. E o que é mais trauma? A cicatriz. É um trauma, perfeito? Então ele nunca, nunca, nunca perdoa o irmão pela cicatriz. Ele detesta que ponha a mão na cicatriz. Quando fazem carinho nele, rela na cicatriz, fica puto da vida, tá? Ele fica em silêncio. É trauma, galera. Como que a gente percebe que uma coisa é trauma? Porque é silêncio. Ele não fala sobre a cicatriz, ele não fala sobre o irmão, ele não fala, ó, cortou aqui, né, não tá cabelo, né, ele não fala, cara, ele é incapaz de falar sobre isso, porque ele é incapaz de elaborar simbolicamente tudo isso que aconteceu, tá bom? Muito bem, continuando, as musiquinhas do Cremos são boas, né? Eu achei que era outra, eu fiquei atento, eu perdi até o tom da fala aqui pra ouvir a musiquinha. Essa Lívia, portanto, é essa moça com quem ele vai se casar no futuro. Aí entra a dicotomia, porque ao mesmo tempo que ele é muito calculista, desculpa, muito traumatizado, ele também é muito frio, tá? Ele é frio, ele é um cara planejador, ele é meticuloso, galera, ele é meticuloso, ele planeja a vida inteira, ele planeja a vingança dele, então isso leva muita gente a pensar nele como alguém tão mal quanto o irmão. Eu mesmo já achei que fosse isso, hoje que eu entendo um pouquinho mais de psicanálise, eu percebo que não é isso, tá? Fala, Guilherme. Eu percebo que, na verdade, o que rola é o seguinte. O que rola é que ele é um cara que vai se defender dos traumas com que pode. E o que ele pode defender-se é com a razão, com os estudos, com a lógica matemática. Ele se protege da loucura romântica do irmão assim. Olha a história. O flashback. A Lívia e o irmão dançavam no canto da sala. Certo? Aí então, foi o último baile antes de ir embora, aí apagam a luz, não conta a história inteira, vai contar depois, apagam a luz, a hora que liga a luz, ele pá, tá com uma ele tá beijando a Lívia, o Omar vai pra cima e corta ele com uma garrafa, tá bom? Loucura, loucura, pesado. Bom, o Omar tá esperando, primeiro capítulo ainda, galera, o Omar tá esperando chegar então o Jacob, ele fala, chegou, meu irmão chegou, corre pra porta, vê um rapaz tímido mais alto que o pai. Oh, Milton Ratu, tu é brabo demais, olha só, você tem o Omar, você tem o pai, perfeito, e você tem o Jacob, veja que aqui, quando ele fala mais alto que o pai, ele quer dizer que ele considerava o pai pequeno, ele considera o pai alguém com pouco poder, e aí chega alguém tão alto quanto ele para disputar este falo. Vamos conversar sobre essa expressão freudiana de disputar o falo, porque isso é fundamental para nós. Ou eu não estava aberto no livro, né? Desculpa, agora que eu vi, galera, foi mal. Já vou abrir de novo. Mas agora eu ia voltar para cá mesmo, então tá tudo certo. Só, eu não completei a parte da linguagem, acho que nem coube, né, cara? Nem coube, então, peraí, deixa eu arrumar isso aqui. Tá, vamos lá. Meu povo, a linguagem é poética, né? Você entendeu, não precisa nem escrever. Você já entendeu isso aí. Deixa eu criar só mais um negocinho de texto aqui pra gente conversar mais. Galera, é o seguinte, ó. O falo para a psicanálise, ele tem um sentido bem específico. Para a psicanálise, o falo representa uma ideia de... Poxa, como é que eu explico isso pra vocês? O falo não é o pênis. O falo é o nome que se dá pra representação do pênis masculino. No entanto, o falo aqui vai ter um certo sentido de poder e de, digamos que, gozo. É um gozo meio que autossuficiente. O fálico é aquele que diz assim: você vai gozar por mim. Gozar não quer dizer sexualmente só, tá, galera? Gozar tem a ver com prazer, de uma forma geral, desejo. O falo diz assim: eu sou o gozo, eu sou o prazer total, eu sou o poder, eu sou o tudo, eu mando, eu me basto. Enquanto que a castração é justamente a ideia de uma contenção, de uma, portanto, uma interdição. Então, o que está acontecendo aqui?
é basicamente que esse Omar quer ser o falo com que a mãe goza. O Omar quer ser o objeto de desejo da mãe. O Omar quer ser o brinquedinho da mãe. O Omar quer ser esse bichinho que a mãe pega. Fala, é meu, adoro isso aqui. E literalmente, a mãe transforma ele nisso. Só que para transformar ele nisso, ela precisa descartar o outro. Ela precisa descartar o Jacob. Ela descarta o Jacob e fica só com o Omar. Ok? Ela nega o Jacob. E aí que tá a grande treta. De repente chega um moleque do Líbano, que é do tamanho dele. E ele fica meio bugado. Quem que é esse moleque, cara? Quem? Ah, o gatinho, o romance não, credo. Gabriela, o romance é maravilhoso, acredita em mim. Cara, ele fica meio bugado. Tá ligado? Bugado assim. Tipo, e agora? Como que vai ser? Isso só aumenta a disputa entre os dois, tá bom? Muito bem. Aí vai. Chegou já. E aí começa, então, esse processo em que cada vez mais o Jacob tá metendo a cara nos livros, irmão. Os livros vão ser o grande objeto com que o nosso Jacob vai tentar se livrar dessa sua condição miserável de rejeitado, tá? Então, tem os caderninhos dele, que a Domingas, olha que bonitinha, ela, ó, a mãe tá cagando, mas a Domingas guarda. A Domingas guarda como se fosse sua mãe e não a empregada. O Milton bate em tudo, cara. Ele mostra tudo, tá bom? Bom, o contexto marauara aqui vai ser o seguinte. Os anos, portanto, da guerra, a miséria do subúrbio de Manaus, os ex-seringueiros que estão aqui após essa grande queda da economia dos seringueiros. E aí, você já entendeu, é uma situação de penúria, que só vai mudar com o regime militar, com a abertura do porto de Manaus e um súbito desenvolvimento da cidade, tá? Veja que eu coloquei dois irmãos entre aspas aqui, tá? Porque, na verdade, podemos pensar que são um, tá? Eles funcionam como um duplo, eles funcionam como dois lados de uma mesma moeda, ok? Interessante isso, né? Que é exatamente a leitura do Machadão. A leitura machadiana, essa é a ideia por trás do famoso romance Esaú e Jacó, que eu comentei. Não tem que conhecer Esaú e Jacó pra entender esse romance, tá bom, galera? Do Machadão, é só uma referência, Esaú e Jacó, mas é legal você saber que tem um ponto aqui, tá? Olha só, Zana. Ai, meu filho foi maltratado na aldeia, claro, meu Deus do céu, como é que tu manda um moleque pro Líbano sem ele nem falar árabe? Imagina como desembarcou no Rio, querem ver a bagagem que trouxe uma roupa velha e fedorenta. E tá, não é um absurdo? Aí o Halim, vamos mudar de assunto. Chega, né? Chega de falar nisso. Assunto chato. Sacos de roupa velha são coisas que a gente não esquece. Um dos motivos pelo qual eu peguei essa fala aqui, galera, é porque parece que o Milton, ele dá muitas dessas pistas, né? Tá, saco e roupa velha são coisas que esquecemos, mas traumas, não. O Jacob nunca vai esquecer. E olha a mãe aqui, o Omar chega depois, chega atrasado pra receber o irmão, certo? Vai lá, dá um abração na mãe, olha isso, essa cena é bizarra. Dá um abração na mãe, como se ele fosse o filho ausente, e ela recebe com uma efusão que parecia contrariar a homenagem a Jacob. O Omar tenta anular a homenagem ao irmão que tá chegando, abraçando a mãe e tal. E aí, olha só, obrigado pela festa. Como assim, irmão? Obrigado pela festa, que moleque horrível. E ela, ah, Omar é brincalhão. Veja, ela sempre passando pano pro irmão, pro filho mais velho, né? Vem cá abraçar teu irmão. Tem que mandar abraçar porque o cara é horrível. Bom, aqui eu vou pular essa parte. Já contei, é a parte que a Domingas conta pro Nael, o narrador, como é que surgiu a cicatriz. E cada vez mais a gente começa a enxergar esse Jacob que parece que só age nas sombras. Observe que, em primeiro lugar, ele vai beijar a Lívia nas sombras, tá? Ele vai se casar com a Lívia nas sombras. Ele vai viver nas sombras de São Paulo. Você não vê o Jacob. O Jacob, por sobrevivência, se afasta. Fala, Mateusão, é nóis, moleque. Tamo aqui no YouTube, cara. Aqui é só o xerife, só o xerife, só o xerife. É nóis, mano. Valeu que você tá aqui. Mas, cara, isso aqui basicamente vai ser, cara, uma grande estratégia do Jacob para sobreviver à loucura da sua mãe. Ele tem que ficar longe, cara. Entendeu? Ele tem que sair de perto. Não tem como. Enquanto ele fica lá, a vida dele vai ser uma miséria. Certo? Então ele sai. Ele simplesmente sai. Beleza, vamos lá. Seguindo em frente. A ausência da castração, tá? Então,
É essa coisa. Como que funciona a castração aqui pro Freud? Você tem aqui a babai, certo? Você tem aqui o... Vou colocar aqui. Você tem o filhinho, tá? E aí esse pai, ele se coloca no meio dessa relação e fala, opa, moleque, psh, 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 você vá procurar sua turma, psh, psh, porque a sua babai é minha. Tá? É mais ou menos isso, digamos assim. A sua mãe é autônoma, ela tem uma vida plena. Não, irmão, esse moleque catarrente, você não é a causa da felicidade da sua mãe. Ela não é feliz por sua causa. Você não é tão importante assim. Perceba que para que o pai possa realizar essa castração clássica do Édipo para o Freud, é necessário que o pai tenha autoridade fálica, tá? Eu vou até desenhar um falinho aqui, ó, só simbólico, vou nem conectar, é só para não ficar muito esquisito. Essa autoridade fálica pertence à Zana, ó, falei da Zana aqui. A Zana é ela que manda. Ela nunca aceitou o Halim como homem. Presta atenção, vou até abrir esse negócio aqui. Vou até abrir essa birosca. A Zana, vou anotar isso aqui. A Zana nunca aceitou a autoridade fálica masculina de Halim. Por quê? Porque a Zana, ela já tem isso pelo pai. A Zana idolatra o pai, que é o Galib. Ela nunca tirou o pai do lugar de falo. Quando o pai morre e ela entra em luto, chega a hora, porque ela estava transando muito de fato com o Halim. Eles transavam muito, ela gostava muito da coisa da transa e dá meio que a entender que ela domina o sexo. Dá um pouco a entender que ela domina a sexualidade ali. Porque ela é um demônio na cama, segundo o Halim. Agora, atenção, olha só. Quando morre o pai dela, beleza? A autoridade fálica passa a ser o seu filho. Nunca o Halim. Nunca, ela nunca deu essa autoridade ao Halim. O Omar assume essa autoridade fálica. E esse Omar passa a ser, então, o que a gente chamaria na psicologia de um perverso, né, cara? Aquele que faz o que quer, na hora que quer, e ele não tá nem aí, ele não segue regras, ele não obedece regras, beleza? Ele simplesmente está cagando e andando, ele faz o que ele quer, na hora que ele quer. Tudo bem, galera, e aí, é claro que nisso, o que sobra pro pobre do Jacob, né? O que sobra pro pobre, pro coitado do Jacob? Ele fica abandonado, tá bom? Ele tem que encontrar o seu caminho, tá, saiu da coisa aqui, né? Ele tem que encontrar o seu caminho, a sua própria sorte e dar os seus rolês para sobreviver. Meu povo, vocês estão pegando? É complexo pra caralho, né? Pelo amor de Deus, mas dá um alô se você tá conseguindo acompanhar, se tá legal o sistema, se você tá indo junto comigo aqui, beleza? Você tá percebendo que isso aqui é meio que substitutivo da leitura, né, cara? A gente tá meio que substituindo a leitura do romance porque a gente tá lendo tudo que é de mais em mais importante aqui pra gente ler, tá bom? Vamos lá, meu povo, coisa mais linda, que loucura. Vamos lá, continuando então. Ó, 13 pontos, mano. Cara, 13 pontos é muito ponto, né? 13 pontos. Eu tenho. É uma coisa meio de simbologia, né? Eu não tenho como te provar isso agora. Mas eu acho que esses números. Sexta-feira 13, né? Azar, né, cara? É um número que tem a ver com azar. Mas, basicamente, os 13 pontos dão uma ideia de uma coisa muito marcante, né? Não é qualquer coisa. Tem perguntas aqui, ó. Isso quer dizer que o Omar estuprou Domingas? Sim, Gabriel, o Omar estuprou Domingas, já vamos chegar lá. Sim, o Omar estuprou a Domingas, sim. Porque a Domingas gostava de se deitar com o Jacob. Ela tinha muitas brincadeiras com o Jacob, mas ela não brincava do mesmo jeito com o Omar. Ela deixa muito claro, sim, ela foi vítima de uma violência sexual. O Nael é filho de uma violência sexual. O Nael é filho de um estupro, tá bom? Muito bem, vamos seguir em frente, olha só. Tá, olha só, né? Tá essa loucura toda, ele começa a tomar apelido na escola e basicamente, cara, tudo que ele sofre, ele transforma em força. Eu errei aqui, tá nessa legenda? Palavras não é bem a palavra, tá? Ele não é um cara muito de palavra, não. Ele é um cara do estudo, sem dúvida. Ele é um cara do estudo, tá? Mas não exatamente de palavra. Ele é um cara muito mais ligado à lógica e à matemática. É disso que ele curte, tá? O negócio do,
do Nael, desculpa, Nael não, quem gosta do Jacob é matemática, não gosta de palavra não, tá bom? Muito bem, e aí ficar lendo sozinho, lendo escondido, é uma loucura, tá? A Domingas conta então, né, muita coisa pra ele, muita coisa ele viu, muita coisa ele só ouviu falar. Agora olha essa chave de leitura interessante: mas fui o observador desse jogo e presenciei muitas cartadas até o lance final. Observe que até esse ponto, galera, este Nael não tem nome, você percebeu? Nós não sabemos ainda quem é esse narrador. Como você tá vendo a minha aula, você não tá tendo essa sensação. Mas quando você lê o livro, você fala assim: o que é esse cara que tá contando a história? Por que que ele é importante? Ele vai se revelando como personagem. Olha, eu vi, eu estive lá, eu presenciei, eu não sei o quê. Você vai percebendo que ele é um cara muito importante. Mas você não consegue, de fato, entender. Quem é esse cara? É só depois que você vai saber. Você já sabe porque eu já te contei, tá bom? Muito bem. Aí, Boto. Vamos lá. Quando pensamos no Boto, meu povo, pensamos numa lenda brasileira. É uma lenda, tá ligado? Eu sei que tá ligado à tradição do Pará, eu sei que ela tá ligada à tradição da Amazônia, uma lenda amazônica. Então, o Boto é justamente esse personagem mítico que ele vai engravidar as mulheres, né? Vamos pensar um pouquinho, pra que servem as lendas? As lendas servem para organizar a cabeça e organizar a cultura. Então, o Boto, cara, o Boto é uma estratégia feminina, né, de um discurso ligado provavelmente à própria ideia das mulheres de se protegerem da loucura, da sanha machista dos seus maridos. Essa mulher que casa com um cara que ela não curte, acaba engravidando de um outro cara. Como é que ela fala pro marido que ela engravidou do outro cara? Fala: ah, foi o Boto. E o próprio marido aceita a narrativa do Boto, porque é melhor falar que foi do Boto do que falar que foi corno, né? Então ele aceita a ideia de que, ok, minha mulher engravidou do Boto, veja que absurdo. Então nós temos aqui este Boto, que é quem? O Boto é o Omar. O Omar, ele meio que funciona como um Boto, você entendeu? Ele é um Boto, ele é o cara que vai sair, que ele quer pegar as mulheres todas, que ele encanta as mulheres todas, porém ele tem uma mulher mestra. Então quer dizer, ele é um Boto falsificado. Ele tenta elaborar a sua questão sexual com a mãe, a sua questão do incesto, essa atração louca que a mãe tem por ele. Ele tenta elaborar isso através dessa mitologia do Boto, tá? Através dessa mitologia do Boto, perfeito? Muito bem. Ele tenta elaborar isso, tá certo? Não. A mãe impede ele de realizar plenamente todas as suas relações, tá? A mãe impede ele de realizar plenamente todas as suas relações. Muito bem, meu povo. O Jacob, sempre silencioso, sempre estudante, né? Não vou entrar em detalhes aqui nessa leitura, porque você percebeu que é redundante. O pai aqui, orgulhoso, né? Sempre orgulhoso, o pai, o Halim. Olha só, não precisa de língua, só cabeça. Jacob tem cabeça de sobra, o que falta no outro? Sempre as comparações. Nossa, gente, tá tão seco o ar, tá uma loucura. Mas, nossa senhora, tá até de uma engasgada. Basicamente, então, temos essa questão toda ligada aqui ao duplo formado por esses irmãos. Omar não demora, o caçula, como ele é chamado sempre, né, a se tornar o grande rei dos cabarés, do Acapulco, do Shake Club, do Shangri-La. Ele é o cara, portanto, que tá sempre com a mulherada, sempre tomando álcool, sempre na rede. Essa parte é muito importante. Meu Deus do céu, tá seca a minha cabeça, minha garganta. Galera, é o seguinte: ele chega nas noitadas, essa é a cena mais forte do romance. Se deita na rede, todo cheirando álcool, aquela coisa toda, dorme até meio dia, e aí a mãe e a Domingas trocam a roupa dele, tá? Tá escrito isso aqui? Deixa eu ver aqui, ó. Não sei se tá escrito, mas acontece isso. Elas, ó. Não. Aqui, ó. Domingas e a mãe o acordavam. Ah, não. A mãe, ó. Acorda Domingas, desnudam ele, passam um álcool no seu corpo, acomodavam ele na rede. Extremamente sensual essa cena das duas com um marmanjo limpando seu corpo. Que é isso? Que loucura, tá? O Omar acaba sendo expulso do Colégio dos Padres, onde estudou o Jacob, e vai para um colégio chamado Galinheiro dos Vândalos. Muita atenção, esse é um outro espaço muito importante aqui da nossa narrativa, galera. Por quê? Porque o Galinheiro dos Vândalos, ó, ele vai ser um espaço, tá? Então vou colocar ele aqui em cima no nosso título 1, tá? Tem o Manaus, beleza? Vou juntar aqui um pouquinho as coisas de Manaus, tá bom? E Manaus, é claro, é fundamental, sim, né? Só que
tem um detalhe. A gente vai ter, além de Manaus, então, é, da cidade geral, além da venda do Halib, a venda é fundamental, nós temos esse galinheiro dos vândalos. O galinheiro dos vândalos vai ser um colégio, tá? Que é injusto o nome, ele não é tão ruim assim não, de jeito nenhum. Mas aqui é muito importante por causa de duas coisas. Número um, temos um personagem que é o Antenor Laval. O Antenor Laval é um professor de francês, de literatura, um poeta simbolista do Galinheiro dos Vândalos, que vai ser morto pela ditadura. Morto pela ditadura, isso aparece no romance, tá bom? E o Galinheiro dos Vândalos, ele vai ser também famoso por causa do seguinte, por causa do próprio narrador, o Nael. O Nael estuda aí, tá? Então, o Galinheiro dos Vândalos, ruim, ele muda completamente a vida do nosso Nael, tá? E o Antenor Laval é fundamental nesse processo. Vamos lá. Pergunta. O Iaco, Gabriela, não dá pra saber se ele transou, tá? Mas teve os lances. Entendeu? Teve os lances, sabe? Então, não dá pra saber o que foi. Dá a impressão que é umas brincadeiras, assim, sabe? Não dá pra saber até onde foi. Mas acho que transar, não. E tem um motivo pra pensar que não, tá? Você vai ver já já. Olha só. Dito isso, volta pros slides aqui, ó. Ah, beleza, vamos lá. Antenor Laval é um Baudelaire Barauara, o Baudelaire ali de Baraus, tá? O nosso Antenor Laval, que vai ser morto pela ditadura, portanto, ele fica próximo do mar, tá? Tem uma coisa da malandragem, da ética da malandragem, e basicamente o Antenor Laval, ele vai ser importante no único episódio em que o Omar se mostra a gente nesse romance, que é quando ele... o Laval é morto, ele tem um recital em homenagem ao Antenor Laval, e o Omar, ele vai escrever em vermelho um poema do Laval no colégio do Galinheiro dos Vândalos, e isso vai ser fundamental para dignificar esse personagem. Nessa hora, a gente percebe algo interessante, a grande falha moral, talvez, do Jacob, galera, na leitura do romance. O Jacob parece um cara conivente com a ditadura, cara. Ele é conivente com a ditadura. Interessante isso, né? Enquanto aqui o nosso Omar... Não. O Omar, ele parece ter uma dimensão maior do absurdo que foi a ditadura. Ele tem uma maior dimensão disso, né? Ele se compadece no Antenor Laval. Enquanto que o Jacob não tá nem aí, tá bom? Maravilhoso. Vamos lá? Olha só. Ele bate no padre, ele dá o soco na cara do padre. E olha o que a mãe fala. A mãe fala assim, ah não, o Omar foi longe demais. Aí beleza, abalou o orgulho da mãe, mas não a fé. Ela considerou injusta a expulsão do filho, mas Deus quis assim. Afinal, até o ministro de Deus é vulnerável. Veja que ela usa vulnerável, quase como se ele fosse... Fala, Nath, é nóis. Como que eu tô aqui no YouTube, viu? É nóis. É quase como se ela fosse... se ele fosse perfeito. Ele é vítima. Ele é vulnerável. Ele é vítima. Interessante isso, né? Bom, ele fala assim, ó. Eu ia conseguir isso. O diploma do Galinheiro dos Vândalos. Minha alforria. Quer dizer, através dos estudos, o nosso Nael consegue a sua alforria. Sempre que tá em primeira pessoa é o Nael. Beleza? Sempre na primeira pessoa é o Nael que tá falando, tá bom? Beleza, meu povo. Tudo bem. Aí vamos lá. O Jacob continua estudando. A mãe fala muito isso, né? Olha só, meu pai virou um pastor esse moleque. E a única coisa que ele fala do Líbano é isso, né? Ah, eu cuidava do rebanho, eu responsável pelo rebanho, só isso, eu era pastor. Que loucura, né? Ele não fala nada sobre como foi lá no Líbano. Isso incomoda muito a família. Antes dele ir embora pra São Paulo, que de fato vai fazer uma diferença gigantesca na vida dele, o que acontece? Ele faz um desfile. Um desfile como espadachim. Vai ter um grande desfile na cidade. E aí, basicamente, o Omar pediu de presente uma bicicleta. E muito infantil. E ele pede uma roupa de espadachim e tal. E ele desfila no destaque do desfile. Deixando as mulheres todas babando, as amigas babando. E o Omar fica puto
porque ele deixa de ser o centro das atenções. Olha que interessante esse final. O caçula espiava sentado a cena na bicicleta, a cara meio alesada, com um sorriso esquisito. Vá saber-se de respeito e risão. Ele ignorou o desfile e a independência. O Omar, de fato, mostra um desprezo por tudo que é do Jacob. Ele não quer nada que seja do Jacob, e o contrário também é verdade. Bom, depois disso, ele vai para São Paulo, só que aqui nós temos, atenção, uma das cenas mais fodas, fala Tiagueira, do nosso romance, cara. É uma cena absurda, cara, que é o seguinte, deixa eu achar aqui. Antes de ir embora, a Lívia volta para casa. Ele tá preparadinho para ir embora, ele tá se arrumando para vazar. Quando de repente, toque, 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 quem é? Vai ver. Ah, o Domingas chega lá e fala, olha, é aquela moça, a Lívia, aquela mocinha, filha de não sei quem. E aí fala, ah, ele tá aí, tá assim, mas vai ver já daqui a pouquinho quem? O Jacob. Ela entra de salto alto, que ecoam pelo corredor, marcando presença aqui, olha que loucura. A Zana, então, lança um olhar perplexo. A Zana não aceita dividir o falo. A Zana não aceita dividir ou nenhuma outra mulher, ela tem que ser o falo, ela mesma, ela tritura, destrói todas as mulheres que tentam ficar com o seu filho, tá bom? Ela destrói, cara, uma coisa de maluco, mano. De maluco mesmo, mano. Uma coisa de doido. Olha só, ela basicamente vai entrar, vai puxar o Jacob pro quintal, e os dois lá atrás vão ter uma cena de sexo. O Jacob vai transar com a Lívia no quintal de casa antes de ir embora. Vejam as marcações territoriais do Jacob, muito mais precisas, muito mais bem articuladas que do irmão, como se num lance o Jacob sempre conseguisse fazer o irmão perder tudo que ele tinha conquistado com tanto grito, com tanto barulho. O Jacob vai lá e destrói o pequeno império que o irmão tem naquela casa, manchando para sempre o quintal da casa com essa cena. Olha que bacana. A Zana peita, né? Veio se despedir do meu galã. Olha que fala mais capciosa, né, cara? Que fala capciosa. Você veio se despedir do meu galã, né? Você veio aqui para incomodar, marcar território. E aí, por fim, eles vão lá pro fundo. E a Domingas fica olhando, ó. Observou a cena, boca aberta, se retirou com a boca seca, com sede daquela água, né? Queria estar ela no lugar ali da Lívia. Entendeu, Gabriela, por que que de fato não teve, né, uma consumação sexual? Porque se tivesse, cara, né, não teria essa sede toda, né? Se tivesse, pode ser, né? Mas eu acho que aqui dá um pouco a entender que, né, não, né? Na verdade, não teve nada. Não teve nada, não. Muito bem, meu povo, tá tudo bem? Tá muito complicado? Tá de boa? Eu acho que tá de boa, né? Dá pra entender bem, o romance é agradável, o romance é gostosinho. E é isso. Eu vou, na verdade, sair desse Instagram aqui, porque não é o foco, né? Nosso foco é só o YouTube. Foi só pra avisar que estamos ao vivo. Quem viu, viu. Quem não viu, não vai ver mais. Muito bem. Vamos seguir em frente, galera? Tá de boa? Tá tudo bem aqui com vocês? Vamos em frente, então, que a coisa tá muito bacana. Meu povo, seguindo, então. A Lívia vai embora pelos fundos. Veja que são o Milton da Letália em tudo, né? Ele não deixa nada solto, ó. Ela sai pelo fundo, galera. O que certamente corrobora, né? Confirma essa imagem que a gente tem do Jacob como sempre sendo alguém que age pelas sombras, né? Sempre pelas sombras. Beleza. Ele vai, então, para São Paulo seguir a sua vida. A galera oferece dinheiro e ele não aceita. Fala que não quer nenhum centavo. Eles mandam dinheiro pra ele, ele devolve tudo. É uma loucura. O Jacob não quer nada da família. Ele quer se distanciar dessa família o máximo que ele puder, tá bom? Capítulo 2. Professor, mas quanta coisa, capítulo 1? Sim, cara, foi o que eu mais puxei coisa, tá? Capítulo 1 é muito importante, porque apresenta todas as peças de xadrez. Os outros são um pouco mais rápidos, vou tentar passar o mais rápido que eu puder, tá bom? E aí, vou disponibilizar para vocês os slides, para que vocês e os materiais também, para que vocês possam estudar. Aí, basicamente, você pode fechar as lacunas, tá tudo aqui, cara. Eu acho que o romance inteiro tá nesses slides aqui, tá bom? Vamos lá. O segundo capítulo, um pouco mais morno, tá? Conta a forma como o Galib, ele vai se apaixonar pela Zana e conquistá-la. É, portanto, um... Atenção. Prolepse.
acho que é Ana Lepsi pra cá, tá? Então, Flash Forward, olha a Gabriela que manja inglês aí. Manja muito inglês, na verdade, porque manjar eu manjo, a Gabriela destrói no inglês. Ó, Flash Forward, e aqui o Flashback. Temos agora um flashback, voltamos para 1914, né, portanto com o Ivo aqui, a Primeira Guerra Mundial, quando o Biblos, né, vai ser criado, é um restaurante do Galib, certo? Do pai da Zana. E ali que o nosso queridíssimo Halim vai se apaixonar perdidamente pela Zana, né? E eles conversam e tal, e nisso ele conhece a Zana e se encanta. Até que ele se encontra com esse Abbas, e o Abbas, né, fala pra ele assim: cara, olha, na verdade, muito mais negócio você, em vez de dar esse chapéu francês, é o que você quer dar, por que você não dá um gazal? Gazal vai ser um gênero de poesia, e eu não me aprofundei, tá, galera? Mas eu acho que imagino que é um gênero erótico, um gênero de poemas erótico, eróticos sedutores, eróticos românticos aqui, que ele vai fazer para conquistar ali a Zana. E vai dar certo, tá? Ele se enche de coragem, primeiro esquece na mesa, aí derrubam, fala assim: ó, você esqueceu na mesa, compadre, por pouco não jogamos fora, né? Ele esqueceu por querer, era pra Zana ler, não deu certo. Aí por fim, todo mamado de vinho, ele vai lá cambaleando, fica vermelho e começa a falar o poema, os gazais. Todo o restaurante para e começa a olhar e falar: meu Deus do céu, o que está acontecendo? O que esse cara está fazendo? Que loucura! Todo mundo entende, é claro. E aí, há 15 anos tinha a Zana, ela busca refúgio junto ao pai, né? Quer dizer, ela vai se esconder nas asas do pai, que nunca foi pedido em casamento antes, né, tadinha? Que loucura! E dá certo, eles se casam, tá? E aí começa, então, a construção de algo muito importante no romance, que é o grau de confidência muito alto entre o Halim e o seu neto, tá? Vamos conversar um pouquinho, galera? O Halim sabe o que aconteceu, todo mundo sabe o que aconteceu, foi um estupro. O Nael é filho de um estupro e o Halim se sente mal por isso. Ao mesmo tempo que ele cuida do menino, porque o menino é o seu neto, certo? Ele é neto, então ele cuida do menino. Tem um outro lado nessa história, né, do peso da consciência, mas tem um outro que é: ele não teve filhos. Seus filhos nunca o reconheceram como filho. A relação do... Isso é muito importante, galera. Essa foi a relação forte do Nael com o Halim. É um avô que busca um filho. E também é um neto que busca um pai. Eles se juntam nisso. E isso possibilita ao Nael ter recurso simbólico para construir a sua narrativa. Primeiro, a narrativa interior. Primeiro eu construo a narrativa em mim mesmo. E depois eu construo ela no livro. Ah, na verdade, as duas estão se construindo juntas, né? Então, a linguagem, enquanto o Jacob é todo matemático. Vamos notar isso? Olha que bacana isso, ó. Vou até um texto a mais falar isso pra vocês. Isso aqui é importantíssimo, hein? É, inclusive, eu pensei nisso agora, pra ser sincero. Porque esse livro é assim, cara. Esse livro é tão foda que você vai pensando ao longo, tá? Enquanto o Jacob, ele é todo lógica. Certo? Deixa eu diminuir isso aqui. Enquanto o Jacob é todo lógica e o Omar, ele vai ser todo paixão, o que é o Nael, se não a fusão dos dois? O que que é um romance, galera? A fusão da paixão com a razão. A capacidade de criar um objeto de altíssima complexidade para falar sobre os sentimentos, sobre as sensações, sobre aquilo que nós somos, ok? Aquilo que nós somos. Muito bem, que loucura, que loucura. Meu povo, tá tudo bem? Tá bom, né? Eu ouvi minha voz agora, parece que tá boa, fiquei com medo de dar ruim a voz, mas tá, parece que tá tudo tranquilo. Deixa eu voltar então para os nossos slides, nós não temos tempo a perder, cada tempo perdido é um pouquinho do romance que a gente vai deixar para trás, que a gente não vai ler. Muito bem, tá. Ele fala então que essas narrativas contadas ali pelo seu avô são retalhos, né? Retalhos com que ele vai construir o quê? Ele vai construir, então, tá muito difícil ver meu mouse, meu monitor de 4K, e fica muito difícil ver as coisas que eu faço, desculpa. Esses retalhos formam um tecido que era vistoso, forte e foi desfibrilando até esgarçar, certo? As revelações do Galinho, então. Muito bem.
Ele conta. Aí tem umas histórias que são meio lado B, né? Porque quando ele vai casar com a Zana, né? Aquela coisa, tudo, mundo matraca, fofocando, falando sobre os gazais, não sei o quê, erotismo. Na hora de beijar, irmão, ele vai lá e tá com um beijão na Zana. Todo mundo fica assim, meu Deus do céu. E olha que legal. Todos os gazais do Abbas estavam naquele beijo, cara. Ele vai lá e se vinga de todo mundo, tacando um beijão na Zana. Isso é pra você ter uma noção pra que serve essa história. Pra você ir construindo um Halim bastante forte. Um Halim bastante, né? Um Halim muito firme. O Halim não combina com esse espaço que a Zana deu pra ele de um cara sem autoridade. O Halim é um cara foda. Foi a Zana que, de fato, não deixou ele ser tudo aquilo que ele, digamos que, poderia ser, tá bom? Deixa eu ver aqui em que ponto com todos os slides, pra ver quanto falta, mas tá de boa, vamos lá. Cara, a mulher da casa é a mulher da rede. Esses títulos são meus, tá? Isso aqui é assim, ela manda e desmanda na casa, certo? Na casa, ela é a autoridade máxima, ela é a mulher, isso é o comum, inclusive, né? Agora, na rede, no leito preferido do amor, onde os poderes de Zana se desmanchavam em melopeia de gozo e riso, a mulher, né, gozava muito, no sentido psicanalítico mesmo, né? E sexual também. Ela tava lá, né? Sexualmente entregue por completa ao Halim. Entregue por completa. Perfeito? Ela no sentido psicanalítico, né, gozar, de aproveitar, né? Do se entregar ao desejo, ela se entregava por completo ali ao tal do Halim. Perfeito? Na cama era uma coisa. Na casa era uma outra coisa. Mas aí vem a morte de Galip, a morte do seu pai, que marca um enorme luto, e a partir da morte do seu pai, ela diz, agora sou órfã de pai e de mãe, eu quero filhos, pelo menos 3. Aí a coisa muda, porque viúva do pai, olha que interessante, que sem o pai, órfã do pai, ela vai se tornar um pouco viúva do pai, e não é uma interpretação minha, não é uma leitura psicanalítica de boteco, não, isso está escrito pelo próprio Halim, se esfregava nas roupas do pai, cheirava tudo que tinha pertencido ao Galib, ela se agarrou às roupas, eu tentava dizer que essas coisas não têm alma nem carne, as coisas são vazias, mas ela não me ouvia, chorava que nenhuma viúva. Olha como o Milton Hatun é muito preciso nas coisas que ele diz. Terminou o capítulo 2, vamos para o capítulo 3. O Jacob manda algumas cartas pontuais para casa. Observe que aqui nós começamos a ter uma ausência do Jacob. Ele começa a ficar cada vez mais raro, a aparecer cada vez menos aqui no nosso romance, perfeito? E essa carta é lida religiosamente como uma coisa quase sagrada. É como se Omar fosse tornando aos poucos meio que paulistano, se acostumando à vida da cidade. E por paulistano, ele acaba compartilhando os ideais positivistas, os ideais do progresso, e esses ideais do positivismo acabam interferindo na própria visão que ele tem de Manaus. Ele já não tem um carinho exatamente por Manaus, ele anda por ali como se fosse um passado distante, uma coisa que quase não fizesse parte dele, enquanto que o seu irmão vai tomando esse aspecto selvagem ligado ao Brasil profundo, essas idealizações por vezes injustas que temos no Brasil profundo, o irmão selvagem manauara, enquanto ele vai se tornando cada vez mais paulistano, mais positivista, mais uspiano da Escola Politécnica, a Escola de Engenharia da USP de São Paulo. Beleza? Maravilhoso, vamos em frente. Vai pra USP, conta pro pai, o pai fica todo orgulhoso, tá? Fica, meu Deus do céu. Os pais mandam dinheiro, um telegrama, ele devolve os dois. Agradece e recusa os dois. Entenderam então que o filho nunca mais precisaria de dinheiro. E que se precisasse, nunca mais pediria. O Jacob começa a se transformar na casa aqui da sua família numa espécie de retrato, tá? Ele é uma foto, ele é um conjunto de fotos e de cartas que fica ali em demonstração, que de vez em quando a galera, né, fica ali olhando, sobretudo a Hania, a sua irmã, a irmã é louca desses irmãos, meu Deus do céu, tudo bem? Beleza, o Omar, entretanto, é excessivamente real. Se o irmão é muito retrato, ele é muito, sabe, ele é muito fotografia da parede, o outro é o tempo todo com o corpo fedendo a pingue, suado, aquele corpo que toma espaço. Sabe que esses caras têm um corpo que toma espaço, que incomoda? Esse é o Omar, cara. O Omar é uma coisa maluca. Ele vira um bon vivant, um cara que tá sempre na orgia, tá sempre na loucura. Muito bom? Beleza. Chega então aqui, ó.
atenção, conta a história da Domingas, tá? A história da Domingas, de como ela chegou, já contei. Basicamente, o que aproxima a nossa Domingas da nossa Zana é o fato que a Domingas é católica. Então, tipo assim, ela é católica, né, mano? Então, elas compartilham da mesma religião, beleza? Da mesma religião, elas têm uma fé em comum. Isso vai ser fundamental para a aproximação da patroa e da empregada, certo? Da senhora e da escrava, né? Mãe e filha não são, nunca foram. Enquanto isso, o Halim é esse cara erótico, profundamente erótico. Esse cara, portanto, que está o tempo todo querendo transar com a Zana. E a Zana vai fugindo dele, porque ela, né, ela não quer mais saber do Halim. Ela só quer saber agora, de fato, dos filhos, tá? Ele fala, então, fui displicente nos negócios, não fui um bom negociante, não guardei dinheiro, mas nas coisas do amor eu era exagerado, tá? A mãe quer um falo pra chamar de seu, um filho pra chamar de seu, não um, mas sim três filhos, tá? Ela vai ter esses filhos e isso vai basicamente destruir a vida conjugal do casal, sobretudo porque um desses filhos será o Omar, o filho doente. A doença do Omar, esse Omar mirrado que ameaça morrer logo que nasce, vai causar na mãe um estado muito grande de preocupação. E a superproteção do filho vai começar aí. Ó, Zana não se despregava dele. O outro ficava aos cuidados de Domingas. Olha isso, né? Louca pra ser livre. E aí ele conta a história, né? Ele conta a história de como ele e a mãe fizeram uma viagem para ali o seu povoado natal, onde ela nasceu. Ela vai, ela tem muita vontade de ser livre, louca pra ser livre, mas essas são palavras mortas. A nossa Domingas, de fato, nunca teve coragem para buscar a própria liberdade, em parte porque ela era muito ligada aos irmãos, tá? Bom, aqui nós temos, então, a passagem desse falo, desse controle que vai sair das mãos da nossa queridíssima, do nosso Halim, e vai para o caçula. Quem faz as transferências? A Zana. A Zana, que respeitava a princípio o Halim, passa a desrespeitá-lo e respeitar somente o seu filho, o caçula, perfeito? O Halim perde aqui a sua posição fálica. Muito bem, muito bem. Olha esse sonho que interessante. Tudo que é sonho é psicanalítico, né? Vamos lá. No meio de uma noite, o Halim acorda sonhando, né? Com tosse e falta de ar. Acendeu o candeeiro, viu refletido no espelho do quarto uma teia de aranha amarela, sentiu o cheiro de fumaça e pensou que era um mosquiteiro que ardia lentamente ao lado dele. Saltou da cama e viu o caçula alinhado no corpo de Zana e expulsou do quarto aos gritos, acordando todo mundo, acusando Omar de incendiário, enquanto Zana repetia: foi um pesadelo, calma, calma, Halim, foi um pesadelo, nosso filho jamais faria isso. Ele tem um pesadelo em que o filho o está queimando. Olha que loucura, é um grande sintoma do quanto Omar de fato domina essa família. 4. O narrador começa a se revelar um pouco mais para nós. Olha só que interessante essa fala. Eu não sabia nada de mim. Ó, como vim ao mundo, de onde tinha vindo, a origem, meu passado, né? Não sabia nada, nada disso eu sabia, eu dominava. O que ele sabe é que se ele tem dois pais, então ele não tem nenhum dos pais, ele diz, né? Anos depois, confiei, um dos gêmeos era o meu pai. A mãe, ó, aqui embaixo, ó, ensaia, titubeia, mas não diz. A mãe nunca diz. A única coisa que a Domingas diz é uma coisa meio assim: eu não queria, filho, não queria, eu, né, não queria acontecer, se não era assim que eu queria, eu não costumava fazer com ele o que eu fazia com o Iaco. Então dá a entender com o Omar, mas não fica muito claro, não. Só fala que não queria. Ela está confessando estupro, né, que sofreu estupro, ou ela está basicamente dizendo sobre o pai do menino? Não dá pra saber, tá? Bom, a Domingas então nunca vai embora, ela fica. Atenção que ela sai esse dia com o Jacob, é a única viagem que os dois fazem juntos, mas ela volta, muda, quase como se ela fosse livre no local de origem dela, e saindo de lá, ela perdesse essa liberdade, ok? A festa que não houve é a festa em que o pai dela vai ser morto tragicamente, o que leva ela naturalmente a ficar órfã, e depois você sabe o que acontece. Até que surge um tal de Quartinho dos Fundos. Meu povo, esse Quartinho dos Fundos vai ser o local em que o nosso menino Nael vai morar até o fim. Ele mora nesse quarto até o fim do romance.
ele escreve o romance nesse quarto. E é interessante essa coisa do quarto dos fundos. O quarto dos fundos, que é onde estão as coisas que estão escondidas. Onde estão as coisas que são os traumas. Onde estão as coisas que são basicamente do inconsciente, né? Aquilo que está no inconsciente dessa família. É interessante que o Nael habite esse inconsciente, não só porque ele é bastardo, mas porque ele está mexendo nisso tudo. Porque este livro mexe nessa memória inconsciente, porque este livro ele tenta entender, então, tudo isso de uma perspectiva um pouco mais profunda. Meu povo, como é que tá aí? Vocês estão acompanhando? Tá tudo bem? Tá dando pra pegar? Alguém quer fazer pergunta? Tá indo bem? Você tá percebendo que a gente tá fechando bem o romance? Tá fechando bem demais, na verdade, o romance, né? A gente tá conseguindo, de fato, ter um aproveitamento muito bom para que vocês consigam acompanhar bem todos os lances desta narrativa absurda, né, cara? Absurda, uma narrativa simplesmente genial do nosso querido Milton Ratu, tá bom? Bora, bora! Bom, vamos lá. Ele é o cara do quarto dos fundos. Ele é, portanto, o neto bastardo. Fala um pouco, não vou ler com vocês agora, acho que não é necessário, né? Dessa Estelita, cara, essa vizinha que tem uma origem meio aristocrática. É uma chatolina insuportável, tá? E que o tempo todo fica abusando do Nael. Tipo assim, vai buscar isso, vai buscar água, vai pegar mercadoria, vai levar não sei o quê. Cara, essa Estelita é simplesmente insuportável, cara. Ela é uma mulher muito chata. Ela se acha só porque ela tem lá uma linhagenzinha aristocrática de merda. O negócio é meio pesado, tá? Muito bem. Essa série tem algumas aparições, nada muito absurdo, mas ela existe, né, no romance, não é absurdo. E ele, Nael, por causa desses trabalhos, desses afazeres, ele é um cara bastante noturno. Ele estuda, sobretudo, no período da noite. Ele é um cara... Ele é um cara que durante a noite ele vai estudar quase que escondido, já que ao fazer isso ele consegue então fazer aquilo que ninguém quer deixar de fazer, o Omar não quer atrapalhar. Opa, bati no meu próprio negócio. Que barulho que fez aqui. Ele basicamente vai ser atrapalhado o tempo todo. É nesse quartinho abafado que ele se torna então um professor, um escritor de literatura. O Omar vai para São Paulo, tá? Ele vai estudar, porque os pais falam que se ele for com o irmão, ele vai aprender a ser gente, vai se virar. É óbvio que nada disso vai acontecer, tá, galera? Nada disso vai de fato acontecer. Ele fica um tempo em São Paulo, ele não estuda, ele some, ele não trabalha e ele começa a se envolver com criminosos, com contrabandistas. O rolê do Omar é bem pesado, galera. É rolezão mesmo, assim. Ele vai até lá. Os irmãos não têm contato, porque o Jacob se recusa a visitar o Omar, mas no fim das contas acaba que eles, né, enfim, né, estão na mesma cidade. É quase como se estar na mesma cidade de São Paulo aumentasse o contraste entre os dois, ao invés de diminuir. O Omar de fato não tem nenhum jeito para os estudos, nem nada disso. Muito bem, tá, deixa eu ver aqui. Tem esse dia aqui, ó, em que o Halim, puto, vai pra cima do Omar. Cara, ele vai pra cima do Omar, ele bate nesse Omar, ele tranca esse Omar com uma corrente. O negócio é feio. O Omar vai se vingar dessa cena no final. No final, quando morre o pai, durante o velório, não é velório, quando o pai tá morto no sofá, ele começa a xingar, levanta! Bate-me agora, cadê você? E o pai morto. Esse momento dessa discussão do Omar com o seu pai morto é um momento muito importante no romance, porque parece que até pra Zana, nessa hora, alguma coisa se quebra, tá? O trisal incestuoso, cara, basicamente, a Hania, que é então a irmã dos gêmeos, ela idolatra esses gêmeos. Tanto o Omar quanto o Yako. Ela realmente adora os dois. E ela vai fazer o quê? Ela vai dizer que o homem perfeito seria uma fusão dos dois irmãos. Lembra que eu falei pra você que tem um incesto que rola de verdade no livro? Então, é o incesto da Hania com o... Quem que você acha que é? Hã? Fala pra mim aí se tu tem alguma ideia de quem que você acha que é. A Hania vai ter uma relação
sexual, aparentemente, com o Niall. Ok? Com o Niall. É uma loucura. Ela vai chamar o Niall pra ajudar com umas coisas. No final, já. Ele vai lá ajudar. Eles carregam um monte de caixa. De repente, ela tá pingando suor. Ele vê os seios dela. Ela levanta e fala assim: chega, vamos parar? Na hora que ela fala isso, o Niall vai pra cima dela. Eles se pegam loucamente na venda. Por quê? Porque aos poucos a venda vai passando pra Hanya. Mas calma que isso ainda não aconteceu. A Hanya diz que os irmãos são os homens perfeitos. E que um homem perfeito seria a fusão dos irmãos. Eu te digo, o que é o Niall, se não a fusão dos irmãos? Ele é filho biológico do Omar, porém, ele é meio que criado um pouco pelo Yaku, tornando-se, portanto, um pouco da mistura dos dois irmãos, tá? Isso é uma loucura completa, loucura total. Muito bem, a Hanya, cara, dá dó dessa menina, dá muita dó dessa menina, porque a Hanya, ela vai ser essa menina que vai ficar... Você já viu essa cena? Alguma coisa na sua vida você já viu? Basicamente, é aquela menina que ela... A mãe concorre com ela. Você já viu isso? Isso é grave, é horrível. A mãe concorre com ela de um jeito que sufoca a menina. A mãe não deixa a Hanya ter sucesso em nada. Inclusive, o único homem que a Hanya de fato ama, que ela realmente quer se casar, a mãe embaça. Agora, os homens que a mãe traz, a Hanya não quer saber. Por quê? Porque no fim das contas, a nossa Hanya, ela acaba tendo que encontrar uma outra solução para a cabeça dela. Em vez de fazer o caminho normal de casar-se, é no comércio que ela encontra a sua vitalidade. Ela vai se tornar comerciante, vai cuidar cada vez mais da venda, perfeito? E é isso, cara. Ela transforma o comércio no seu sentido, o sentido da sua vida. O marido da sua vida será o comércio, o que torna a Hanya uma mulher muito mais próxima do que o Freud chama de uma neurose obsessiva, e não uma mulher histérica. Mas pra gente falar sobre isso, a gente precisa de um pouco mais de, né, enfim, tempo, né? Só que é muito complicado, não vou entrar nesse detalhe agora, beleza? Muito bem. Vamos lá, meu povo, seguindo. Basicamente, então, os noivos vão pra casa dela e ficam enojados com o que vem, o jeito que ela abraça o Omar, que ela abraça o irmão. Ela é uma mulher dos irmãos, tá? Olha que interessante, ela falou: a senhora sabe, não era isso que eu queria, nunca me senti por nenhum desses idiotas que passam por aqui. Ela gosta mesmo dos irmãos. Os irmãos são um modelo de hombridade, de masculinidade para ela, beleza? E o Omar vai o tempo todo provocar a sua mãe. Essa cena é uma cena muito interessante. Quando o Omar, então, leva para casa uma tal de Dália, uma dançarina, bicho, essa tal de Zana fica puta, mais puta com essa cena. A mulher chega chegando, né, cara? Ela chega pra dominar, ela chega pra mostrar a territorialidade. E o aniversário era da Zana. Portanto, a Zana quer o centro das atenções. O Omar leva essa mulher pra provocar. Só que aí, irmão, a Zana deixa o tempo todo rolar a cena, deixa rolar a cena o tempo todo. Até que chega uma hora que ela vai lá no corredor e fala um negocinho no ouvido dessa menina, que ela nunca mais volta. Sacou? Quer dizer, ela dominadoríssima. Muito bem, meu povo, indo pra frente, o que mais de importante que a gente vai falar aqui? O Omar sempre nas loucuras, e aí vai, capítulo 5. Olha esse parágrafo interessante. Na vida de Omar aconteciam lances incríveis, ou ele os deixava acontecer como quem recebe o perdão de mão cheia, um lance de aventura. E não há seres assim? Muito bem. Esse Omar vai se envolver com um americano, um contrabandista, vai sumir de São Paulo, e quem leva a notícia disso vai ser o Yaku. O Yaku
leva essa notícia, e no dia que ele tá lá pra dar notícia pro pai do sumiço do... Ele não conta, né, de cara, assim, ah, seu filho sumiu. Ele não manda uma carta falando isso, né? Ele guarda a informação pra falar pessoalmente. Só que a hora que é interessante, na hora que ele vai contar, né, surge esse papo esquisito. O vizinho tá em casa e manda pra ele assim, você não sente saudade do Líbano, não? Ele fica pálido e fala, olha isso, cara, frieza do diácono. Que Líbano? Como assim, que Líbano? Você demorou anos no Líbano? E aí, o pessoal fica constrangido e ele diz assim, ó, quero dizer, há muitos aqui dentro. Há muitos, e aqui dentro cabe um. Tipo assim, só eu sei o que eu vivi, tá? Eu já esqueci quase tudo. As aldeias, os nomes das pessoas, o nome da aldeia, dos parentes. Só não esqueci a língua. Tirando isso, portanto, ele não se recorda. Ele se recusa a recordar. Que loucura. Ele rasga todos os postais que o seu irmão Omar manda para ele dos Estados Unidos, exceto um, em que ele fala que está em Louisiana, certo? E aí, basicamente, ele dá uma alfinetada, né, dizendo assim, mano, a tua mulher, que já foi bem bonita, pode rejuvenescer com o cabelo dourado. Tu podes enriquecer muito aqui na América. Abraços do mano do cunhado Omar. Quer dizer, esse cara é o larapo, né? Esse cara é um safado. Sempre cutucando o irmão, até mesmo de longe, de fora do país, tá? Aí ele fala, olha, seu filho, né, fingiu que era disciplinado. Porém, não tinha... Porém, como não tinha sido em quase 30 anos, ele foi muito disciplinado, como nunca foi na vida. Mas foram 100 dias de farsa. Era mentira. Seu filho nunca estudou de verdade. Ele nunca, de fato, aproveitou São Paulo no bom sentido, somente no mal. Quanto mais o nosso Omar se transforma nesse Dioniso louco, quanto mais ele se torna esse personagem maluco, mais o nosso Jacob se torna um personagem apolíneo, controlador, um personagem bastante firme e que basicamente vai saber aquilo que quer, ok? Doideira, galera. Ó, fala aí se você tá acompanhando, porque o bagulho é muito louco. Tá? O bagulho é muito louco. Ô, oh, fala avança, tamo indo já. O romance, ele é simplesmente um romance de um grau psicanalítico absurdo, tá? Absurdo. E o grau de complexidade das relações que ocorrem aqui, galera, ela é, assim, de nível de insanidade. Tudo aqui é muito representativo, tudo aqui é muito significativo, tá? O Jacob vai fazer uma doação gigantesca de eletrodomésticos para casa deles, alguns que nem funcionavam, porque não tinha nem potência elétrica para isso. O que significado a gente pode tirar disso, galera? Basicamente, o significado que o Jacob cada vez mais despreza essa cena manauara, cada vez mais ama a tecnologia, a engenharia, a USP e São Paulo. Ele vai se afastando das suas origens, as quais, na verdade, ele nunca sentiu pertencente, até porque os pais mandaram ele para o Líbano. Toda a loja é reconstruída, e com a construção de uma nova loja, a Hania se torna a grande comerciante, e o Halim vai para o lado B. De novo, o Halim pede o único falinho que ele tinha, né, cara? A única coisinha que ele tinha, que era dele, assim, deixa de ser, porque passa para o domínio da sua filha. Ele agora não é dono mais de nada. É nessa hora que o nosso Omar se envolve com essa mulher doida, essa palma lá. Tem uns errinhos aqui, porque, ó, o Kindle, cara, eu paguei o bagulho, não deixou copiar colar pra sempre, não. Deixou só um pouquinho. Tipo, um PDFX, tem uns errinhos. Tá. Ele se junta com essa palmulato. Ele some com essa palmulato. A mulher doma o Omar. Olha só, aqui nós temos um princípio de castração. A mãe não castra, mas essa tal de mulher de palmulato castra. Essa castração, algum limite, alguém pra controlar, pra dar alguma noção de limite pro Omar. Mas se acontece, a Zana não se conforma. A Zana vai atrás que nem uma doida dele, até que ele força o Halim aí atrás, e eles encontram o Omar. Ele tava a poucos metros ali de casa, não tava longe, eles não sabiam disso, mas ele não tinha ido muito longe. O fato é que o Omar, ele some, vive uma vida de nômade, meio de hippie mesmo, assim, comendo com pouca coisa, junto com os pescadores, pescando e fazendo, assim, uma vida frugal, somente o essencial para uma vida, e por fim vai se tornar contrabandista. Esse Omar, cara, esse Omar é uma loucura. Muito bem, vamos lá. Olha que interessante aqui essa
crise de consciência da Zana, né? Se lamentando sobre o sumiço do seu filho. Só que, em vez de culpar a si mesma, ela culpa o Halim. Nunca foi um pai para ele. Nunca fugiu por causa do teu egoísmo. Isso mesmo. Ele fugiu por causa do seu egoísmo. Isso mesmo. Egoísmo. Veja que ela não consegue nunca encarar os próprios problemas, né? Eles vão, galera, vão para essa parte, tá? Até que encontram. Olha essa parte interessante. Olha a falta que fazia o corpo do galã desmaiado na rede. O suor ralo dos drinks e coquetéis. O suador espesso, seu cheiro mareante. Cara, que loucura, bicho. Olha, é uma doideira. Deixa eu falar uma coisa, galera. Eu tô pensando aqui. Eu tava achando que... Ó. Eu tô quase achando que eu vou dividir essa live em dois, porque eu tenho que sair. É, o casamento do meu amigo vai começar agora. Eu acho que era 4, acho que é 4h45 começa o casamento de fato. Deixa eu ver, o Brunão mandou aqui. Ó, não é 4h15. Galera, eu vou ter que dividir essa live em dois, até porque vai ficar muito extenso, vai ficar muito cansativo. Vocês se importam se eu fizer isso? Eu não tenho. Se eu ficar aqui, eu não vejo o meu amigo casar. Isso vai ser um crime de lesa pátria. Vai ser um crime de condenação à morte. Tudo bem se eu continuar isso numa sequência, porque de fato falta muito ainda, né? Vai ter que ser. Meu povo, ó, vai ter a parte 2, beleza? Eu vou passar esses slidezinhos pra vocês, pra quem quiser segurar e seguir lendo aqui com a gente. Beleza, meu povo? A gente continua essa live aqui no próximo momento. Talvez até eu tire ela aqui do YouTube e eu deixe somente um vídeo editado com tudo junto. Acho que vai fazer mais sentido, né? Pra quem for ver depois. Demorou? Gabriela, meu povo, um beijo, um queijo. É nóis. Tamo junto e até a próxima. Tchau. Foi. Valeu, obrigado.